coloquei aqui as maçãs para vocês verem que eu vou falar sobre maçã. Eu acho que faz 2 meses, a gente tá quase em março. Eu tive bons resultados. As pessoas têm uns resultados melhores do que o meu, porque eu tenho uma certa dificuldade para emagrecer. A dieta da maçã, ela é basicamente você vai comer maçã o dia inteiro, um dia só. Não é uma dieta difícil, satisfatório, era o que eu esperava. Eu já fiz algumas outras dietas e eu odeio dieta. O Dr. Diane Siebra, e ele falou sobre, assim, bem rápido, que a dieta da maçã era muito boa, que ele super recomendava para fazer um detox. O meu peso para os japoneses é, eu sou obesa. E realmente, quando eu comecei essa dieta, eu descobri que eu estava no grau 1 de obesidade. E por isso que eu resolvi pegar pesado, eu resolvi atirar para tudo quanto é lado. Tava me incomodando o cansaço, falta de disposição, essas coisas estavam me incomodando. Mas assim, no geral, meu peso não estava me incomodando, só que me incomodava às vezes de não achar uma calça e coisa assim, né? Enfim, eu comecei pela saúde, essa dieta, e eu fiquei bem surpresa com o resultado. As pessoas em 5 dias, elas conseguem atingir um peso, né, bom. Eu pesquisei e muitas pessoas emagreceram com 5 quilos. Eu não vou colocar nesse vídeo que você vai emagrecer 5 quilos, porque cada pessoa reage de um jeito, né? E eu não emagreci 5 quilos em 5 dias, eu emagreci 3 quilos em 10 dias, porque eu fiz os 5 dias e eu dei continuidade por 10 dias. Na verdade, eu tô até agora dentro dessa dieta, só que eu mudei um pouco mais, eu adicionei mais coisas, né, que eu posso comer. Até agora eu consegui eliminar 6 quilos, eu acho. E só que assim, eu tô tendo ajuda agora com remédio. Eu acredito que ele está me auxiliando graças à minha alimentação e à academia. Eu vou passar para vocês essa dieta. Eu espero que vocês gostem. Eu anotei aqui com essa receita, ela é de um canal. Ela é tudo em inglês e ela é indiana, então eu resolvi passar em português para vocês. A dieta é muito fácil, não é difícil. O primeiro e segundo dia dessa dieta são os dias que eu acho que você vai sentir um pouco mais, porque você vai cortar açúcar, você vai cortar pão, você vai cortar arroz. Por causa desses 3 itens, o seu corpo, ele começa a pedir uma coisa. Na verdade, assim, arroz é uma coisa que eu amo demais. Arroz japonês, gente, é uma coisa maravilhosa. Mas não é uma dieta difícil, não foi uma dieta difícil. Eu fiz jejum intermitente outro dia e eu achei muito mais difícil fazer o jejum do que fazer isso aqui. E já ouvi falar também que fazer essa dieta, esse detox da maçã, é a mesma coisa de você fazer jejum intermitente, porém, você tá comendo uma maçã. Eu não senti fome, nem um pouquinho, mas eu senti dor de cabeça. O primeiro e o segundo dia eu senti muita dor de cabeça, porque eu também cortei o café. É que me deu dor de cabeça, porque eu tomava muito café. Eu vi uma nutricionista falando que a gente tem essa mania de tomar café depois do almoço. E não é bom, porque depois do almoço, quando a gente come alimentos que faz bem pro nosso corpo, o nosso corpo, ele tá absorvendo todas as vitaminas e tudo que a gente tá colocando pra dentro. E a gente joga o café, ele inibe. Então, ela fala pra tomar o café, se for tomar, 1 hora depois que você almoçou, porque aí o seu organismo já, né, reaproveitou tudo ali. Mas mesmo assim eu resolvi dar uma parada no café. Esses dias até tô tomando um pouquinho dali, um pouquinho daqui, mas eu deixo, abro umas 2 horas para depois tomar o café. Pro seu organismo aproveitar tudo que você vai colocar para dentro, tá?
O primeiro dia, você só vai comer maçã. Né? Você vai comer 2 maçãs. No almoço, você vai comer 2 maçãs. E na janta, você vai comer 3 maçãs. E ela fala para você tomar muita água. Muita água detox. Água detox, você vai colocar água, algumas rodelas de limão. E eu coloco hortelã. E você deixa ele de um dia para o outro. E depois, no dia seguinte, você vai tomar essa água o dia inteiro. É muito bom. Você vai fazer xixi assim o tempo todo. Vai sentindo que realmente o seu corpo tá limpando, sabe, as toxinas. Comia uma maçã, comer 7 maçãs foi muita coisa. Então, se prepara. Eu não consegui comer 7 maçãs, eu comi 6. Na janta são 3 maçãs, então eu não consegui comer 3 maçãs na janta, eu comi 2 maçãs. E não, eu acho que não tem problema. Segundo dia, você vai comer 1 maçã no café da manhã e copo, tipo copo de requeijão, mas um pequeno, né? Leite de soja ou de amêndoa, algum leite vegetal que você gosta. Na hora do almoço, é 1 maçã e 1 salada. A salada, ela é feita de folhas, pepino, cenoura, beterraba, as folhas de alface, rúcula, o que você quiser. Mas não é uma salada muito grande, é um potinho assim. E é que eu já vi de pessoas fazendo dieta e comer uma bacia de salada. Não é isso, gente. É comer um potinho de salada e 1 maçã. Na janta, são 2 maçãs. E o dia inteiro também, nesse segundo dia, você vai tomar água detox. No terceiro dia, o café da manhã é 1 maçã. Aqui é o terceiro dia, ela fala 1 pão integral, mas como eu não queria consumir nenhum tipo de farinha, né, nada, então eu cortei o pão. Aqui nesse dia eu tomei um smoothie de banana com espirulina. Na hora do almoço é 1 maçã, 1 salada de grão de bico, pepino, tomate e as folhas. E também é um bowl, né, não é uma bacia. Antes da janta, você pode aqui tomar um iogurte, é tipo aquele iogurte natural, sabe? E você pode comer também 5 amêndoas. E na janta, você vai comer 1 maçã e 1 salada. Nessa salada aqui, como eu estou malhando, eu adicionei um tofu. Ou você pode comer 1 sopa. Da manhã 1 maçã, e aqui ela já passa o smoothie, que é um copo de smoothie, como eu já tinha tomado no dia anterior também, tá ok, né? A receita do smoothie de moringa, pó de moringa, que é 1 colher de sopa de moringa, pó de moringa, 1 banana, 1 colher de sopa de maple, que aqui é tipo mel vegano, né? 1 copo de leite de amêndoas ou de soja. E você bate. Mas eu vou falar, gente, eu comprei esse pó de moringa. É ruim pra pega. É muito ruim esse pó de moringa. Que eu tomo espirulina, eu tomo vários pozinhos aí. Mas o de moringa eu achei muito ruim. O que eu comprei eu achei muito ruim. Também é de cânhamo. Almoço, você vai comer 1 maçã e 1 sopa. A sopa também não é a sopa, né? O ramen. É uma sopa razoável, tá, gente? 1 hora depois, você pode comer 1 laranja, 1 manga,
ou melancia. Só que aqui não é época de melancia agora, então tem melão. Na hora da janta, antes da janta, um pouco antes da janta, você pode tomar um chá verde. Na janta, você vai comer uma maçã e vai terminar o dia com um smoothie, como você começou o dia. Nesse quarto dia, gente, vocês vão estar se sentindo assim muito bem. Acho que foi no terceiro dia, eu já tava me sentindo muita energia, muita disposição. Tava malhando feliz, eu tava me sentindo feliz, eu não sei explicar o que que era isso. Quinto dia, é o último dia, o café da manhã, você vai comer uma maçã e vai tomar um copo de leite vegetal. Na hora do almoço, vai ser uma maçã e uma sopa, ou uma maçã e vegetais grelhados. Mas não é assim uma grande quantidade. Eu acho assim, os vegetais grelhados, eu acho um pouco perigoso, porque às vezes você pode usar muito óleo, ficar uma coisa muito gorda. Então, eu optei pela sopa. Pois do almoço, você pode comer 5 amêndoas. Como na fábrica, a gente trabalha, a gente tem de 2 em 2 horas um quioque, que no caso seria um recreio. 5 amêndoas na hora que deu. Não foi uma hora depois do almoço, foi na hora que deu. Antes da janta, eu tomei um chá verde. E aqui ela fala para você comer, que você pode comer aquele pão. Os indianos, eles comem aquele pão sírio. Você pode comer com manteiga de amendoim. Mas, como eu tinha cortado o pão, eu não comi o pão aqui. Eu tomei o chá verde. Como é antes da janta, eu não comi. Na janta, é uma maçã e um bowl, novamente, de salada de grão de bico. O grão de bico, ele é rico em proteína. Então, eu sempre dou a opção, me dou a opção de comer grão de bico ou quinoa, porque eles são ricos em proteína. E quando você, ela fala que quando você sentir fome, em qualquer dia assim dessa dieta, quando você sentir fome, você pode comer uma maçã ou 5 amêndoas. Até agora, quando eu vou sair assim, eu levo no potinho picado já maçã em tirinhas. Então, se eu vou para um parque caminhar, eu levo maçã, porque eu vou sentir fome depois e eu vou comer a maçã. E é sério, é um hábito que eu tô gostando bastante de pegar. Esse foi o último dia, mas eu continuei aqui, eu continuei escrevendo, né, o que eu comi. Eu mudei um pouco no meu café da manhã, no sexto dia, que esse é o meu objetivo, entrar numa rotina saudável. Não tem problema se você tem vontade de comer uma coisa gorda uma vez ou outra, gente, mas eu acho assim, a gente tem que colocar um objetivo na vida. Esse ano eu entrei com esse objetivo, porque minha amiga me chamou de velha. Ela falou, estamos ficando velha. E realmente, aquilo caiu na minha cabeça. Eu falei, gente, eu tenho que mudar minha alimentação, eu tenho que mudar alguma coisa. Então, essa dieta aqui me salvou bastante. No sexto dia, o café da manhã, eu já cortei, como eu falei, eu cortei boa quantidade da maçã aqui. No café da manhã, eu comi meia maçã. E overnight oat, que é aquela aveia dormida que eles colocam, né? Você coloca no potinho, chia, aveia, e preenche com uma colher de sopa de maple e preenche com leite de soja, ou amêndoas, ou o que você tiver. Então eu fiz assim, uns 5 potinhos, que deu para alguns dias, e eu fui comendo. Ela é rica em fibra, ela tem poucas calorias, ela ajuda você a emagrecer.
seu sistema imunológico, vitamina A, E e C, ajuda a retardar o envelhecimento da pele, afasta a prisão de ventre, previne o câncer, problemas cardiovasculares. Então, tipo, a maçã, ela é muito boa pra muita coisa. Uma maçã antes de dormir, ele dá uma diferença na hora que eu acordo. Eu não sei explicar, mas eu senti uma melhora, assim, no meu corpo, comendo uma maçã antes de dormir. Comer um pedaço. Se eu não consigo comer uma inteira, eu pelo menos como um pedaço da maçã antes de dormir. Aí quando eu acordo, eu como aquele outro pedaço. As maçãs por dia, ela melhora a sua saúde cardiovascular. Então, a gente tem motivo sobrando aí para comer maçã. Que maçã gostosa! Que delícia, que cheiro gostoso, e eu ficava cheirando. Eu usei afirmações positivas para aprender a gostar de maçã. E resolveu, porque eu consigo comer maçã até agora. É automático, eu pego uma maçã aqui, eu corto e vou comendo enquanto eu vou preparando a marmita e salada e coisa assim. Resultado bom? Eu quero ajudar muito outras pessoas a chegarem em um resultado como o meu. Coincidentemente, teve o exame médico da minha firma gravar esse vídeo depois que saísse o exame. Eu olhei o exame e eu fiquei bem surpresa com alguns resultados, assim, na verdade, no geral. Eu até brinquei com meus amigos e falei, nossa, eu tirei nota A! Uma coisa muito importante. Quando a gente quer mudar a alimentação, a gente tem que criar alguns hábitos. Eu criei o hábito de comer a maçã. E uma coisa que eu reparei é que antes, a minha mãe, quando a gente era criança, ela comprava uma cesta de salgadinhos. E se você tem filhos, é uma coisa legal para você pensar também. O que você quer ensinar para os seus filhos? Compravam cesta de salgadinho e deixava ali pra gente. E a gente comia ali, tipo, a hora que a gente quisesse. Eu acho assim que a disciplina, ela vai ajudar você muito em todos os sentidos da sua vida. E o que eu comecei a pegar o hábito de fazer é deixar, por exemplo, essa cestinha de maçã aqui em cima da mesa à vista. Mas assim, eu tô comendo sem culpa. Deu vontade de comer alguma coisa, eu tento primeiro pela maçã. Eu não sei, ela dá uma saciedade que eu não sei explicar. Mais saudável do que a banana. Então, assim, eu tô deixando em cima da mesa, assim, à vista. Deixava pão, deixava as coisas ali, né? Só que pão, como os pães que a minha mãe compra, eles não são veganos. Então, pra mim, também não faz diferença. Porque eu não vou querer comer. Eu não vou comer. Quando eu me tornei vegana, a gente começou a fazer as compras separadas. Então, a minha mãe faz as compras das coisas dela. E eu faço com a minha compra. Então, assim, é muito gostoso, gente, você começar a perceber os seus hábitos. Ontem eu fui fazer compra com um amigo meu e eu até tirei foto do meu carrinho e falei, nossa! Inconscientemente, eu já tava ali pegando coisas saudáveis, né? Então, por quê? Eu tô criando esse hábito. Se você quer mudar a sua alimentação, pega esse hábito, em vez de você comprar um... Quando eu quero comer uma coisa salgada, um salgadinho, eu faço pipoca, porque a pipoca ela é mais saudável. Claro, não muito óleo e não muito sal também, né? Ela é mais saudável do que você comprar uma batatinha frita. Meu salgadinho, eu me permito uma vez por semana de comer uma pipoca, e não uma bacia, um potinho pequeno. Se você pegar esses hábitos, você vai emagrecer. E você vai conseguir também, se você tem filhos, você vai conseguir educar os seus filhos dessa forma. Porque ele sofrer lá na frente com obesidade. Hoje em dia tem um monte de crianças sofrendo de obesidade. Então eu acho assim, você não vai fazer bem só pra você. Você vai estar fazendo bem pro seu filho também. Então é isso, eu queria compartilhar com vocês e talvez, quem sabe, ajudar. Se eu ajudar uma pessoa... com esse vídeo eu já vou ficar muito feliz. Vamos fazer isso junto. Ah, esse ronco que vocês estão ouvindo é do Bud. Ele tá ali atrás dormindo. Ó.
Ele tá ali, ó, dormindo, roncando, e eu gravando vídeo. Peguei o hábito de comer maçã, que é muito bom. É isso. Essa foi a dieta que eu gravei, né, pra você. Eu espero que você tenha gostado. Curte o vídeo. Um monte de coisa, como eu falei, eu tô atirando pra tudo quanto é lado. Aí eu gravo o vídeo também e falo pra vocês, tá bom? Eu espero que você tenha gostado. Faça dieta. Curte meu canal. Muito obrigada por assistir. Essa aqui é a proteína que eu tomo. Eu gosto bastante, porque ela não é muito doce, mas ela é de chocolate. Ela é pasta de amendoim com chocolate. É, tem 21 gramas de proteína. E a minha amiga tinha falado assim, ah, agora eu como, eu tô com mania de comer, colocar proteína em tudo. Aí como eu tô malhando pesado, eu comecei a colocar um pouquinho no meu Night Oats.